Olá, pessoas lindas, maravilhosas. Hoje eu venho com a simpatia braba, poderosa, certo? Na linha do Exu Arranca-Toco. Então, para separar mesmo, causar briga, separação, destruição do casal, certo? O que é que vocês vão fazer? Esqueci da minha vinheta, né? Olá, pessoas lindas, maravilhosas. E aí, como é que vocês estão? Espero que estejam tudo bem. Se você é novo aqui, se inscreva no canal. Chegue dando aquele like maroto. Se você já faz parte, muita gratidão por estar na nossa família. Só tenho a agradecer. Então, vamos deixar de conversa. Você vai precisar de só de um coco seco. Um coco seco. E de o nome dele e dela escrito sete vezes. O nome dele aqui, sete vezes. Olá, gente. Acabe hoje, tá? Com seu sofrimento, com seu desespero. Pare de ser humilhada e faça a pessoa comer na sua mão com essa grande amarração definitiva que custa apenas R$ 50. Se tem alguém atormentando a sua vida, faça uma separação, tá? Coloque vizinho para correr, tá bem? Também custa apenas R$ 50. Entre em contato e reserve sua vaga enquanto tem tempo. Se você tiver a data de nascimento melhor e o nome dela aqui atrás, sete vezes. Posso colocar só fulano ou o primeiro nome? Pode, mas mentalize a pessoa quando você estiver fazendo, certo? Quando você mentaliza, é muito bom, entendeu? E você já vai mentalizando, juiz, brigando. Tendo muita intriga mesmo. Então, fez isso. Ah, eu quero foto. Então, você vai pegar duas fotos. Vamos dizer, aqui, ó. O rosto tá aqui e o rosto tá aqui. Então, você vai botar uma de coxa pro outro. E vai enrolar, certo? Um de coxa pro outro. Você pegou, fez isso. Sete vezes o nome de um. Sete vezes o nome do outro. Vai enrolar o papelzinho fino. Aqui não, aqui tá grosso. Você vai enrolar fino. Vai pegar esse coco, vai tirar a água dele. Esse é um coco seco, certo? Vai tirar a água dele. E vai pegar. Como aqui tá bem fininho, vai ser bem mais fácil de você colocar lá. Certo? Ah, eu vou escrever com que cor? Pode ser caneta preta ou um lápis. Certo? Você vai pegar e vai colocar lá dentro, sem a água, viu? O coco tem que estar vazio, sem a água. Só isso, só isso, só isso. E agora eu vou fazer o que com isso? Você vai pegar esse coco e vai levar a uma árvore que está morrendo, certo? Que já tá sem folha ou que ela só tá com tronco e vai pedir ao Exu Arranca-Toco que separe esse casal, que eles tenham briga, que tenha separação, que aconteça tudo de ruim. E é só esperar o resultado. Lembrando, tá mexendo com o Exu forte. Lembrem de firmar a vela do anjo da guarda de vocês, é muito importante, certo? Para nenhuma quizumba voltar para vocês, meus amores. Então, gostou? Dá aquele like. Lembre, simpatia muito braba e muito fácil. Separa rápido demais. Faça direitinho para tudo dar certo. Então, se inscreva no canal, dá aquele like, compartilhe o vídeo que é muito importante e venha fazer parte da nossa família, meus amores. Que Deus nos abençoe sempre. Tchau, tchau. Beijo, beijo.